Olá motocas! E agora Phaser 250, nova N 250 da Bajaj confirmada para o Brasil. O mercado de motos ele vai ficar assim, ó, pegando fogo, porque vai ter bastante variedade, bastante modelo novo chegando. E você já se acostumou com os modelos da Bajaj? Já aprendeu ali todas as letras? Série pulsar, série dominar. Nova N 250, você já consegue imaginar que moto é essa? Não consegue ainda? Vou colocar na tela, vou mostrar para você que moto é essa. Confirmação inclusive do site Motu. O Rafael Mioto tá lá na Índia, já postou, acho que foi no dia 16 a confirmação dessa moto aqui pro Brasil. Então, bora dar uma olhada para você que ainda não viu, a nova N250 está confirmada e chega ao Brasil em breve. Bora dar esse confere, vamos lá. Colocando na tela, a moto é esta, senhoras e senhores. Essa moto ela já faz parte da nova geração de motos da Bajaj, a nova geração da Pulsar. Inclusive, esta versão 250, ela será inspiração para a nova NS 160 também. Então a moto vai ser muito próxima disso daqui, assim como acontece com a versão anterior, a Pulsar 160 e a 200, elas são muito parecidas e agora a Pulsar N250, ela vai ceder essa aparência também para a nova N 160 que será lançada em breve. Então Muda tudo, tá gente? A próxima 160 da Bajaj para 2023 lá na Índia vai ser totalmente diferente A moto vai ganhar esse canhão bidirecional, DRL em LED, simulando aqui os olhinhos do robô Aquela carinha de Transformers, né? Lembra um pouquinho a MT-03, lembra um pouquinho também as motos das ondas E essa é a nova N250 da Bajaj Uma moto que tem seu motor monocilíndrico com arrefecimento feito por ar e por óleo Tá aqui o radiadorzinho de óleo uma moto que tem ABS de dois canais, iluminação toda em LED, visual esportivo, tem spoiler de proteção o pro motor. Alô, a 250, e agora? Uma concorrente altura? Parece que sim, hein? ABS de dois canais, o banco é um banco bipartido, né? Um banco dividido, mas não tem lá muito espaço em relação ao piloto. Então, bacana. Aparenta ter uma espuma legal, alcinha moderna pro garupa, tem anti-spray, escapamento esportivo. Uma baita moto aí para concorrer com a Fazer. O painel no estilo misto, né? Painel analógico e digital, pelo que deu para ver por ali. Ela já vem com esse mata-cachorro, esse protetor de motor de fábrica. Então, essa é a nova N250, nova geração da Pulsar. Esse visual você vai ver em breve também na nova N160 que está no forno, tá? Deve ser lançada em breve. Daqui a pouquinho eu vou falar também Eclipse da Bajaj. Do que se trata? Uma nova moto, uma nova série. Calma, não fecha esse vídeo ainda. Já já a gente fala de Eclipse. Vou te passar aqui a parte técnica da Pulsar N250, a moto confirmada para o Brasil. Ela está registrada juntamente com a Pulsar F250, que é a versão semicarenada. Essas motos, elas são. Novidade na Bajaj, foram lançadas agora e vão sair já em sequência para o Brasil Olha que coisa boa, então a Bajaj consegue nesse momento lançar motos de forma praticamente simultânea Com Índia e Brasil Assim como a Royal Enfield está fazendo, a Bajaj vai fazer também por aqui os caras estão em dúvida ainda se vão lançar a série Avenger por aqui. Dúvidas, meus amigos, não tenham essa dúvida, porque são motos muito esperadas. Segmento custom, ele tá mais vivo do que nunca no Brasil, então não façam como as outras montadoras que praticamente varreram a categoria custom brasileira, tá? Confira o que papai Bill tá dizendo <laughs> Titio Bill tá dizendo para trazer a Cera Avenger Então tragam porque vai ser sucesso, tá? São dois anos aí falando de Bajaj Praticamente mais de dois anos Então esse mercado anseia pelas motos da Bajaj E as motos Avenger, elas vão fazer sim muito sucesso Por aqui, vídeo sucesso da Meteor 350 Da Royal Refuge, ok? Então o modelo semicarenado está registrado Mas sem previsão de chegada no Brasil Bora focar na n 250. Você curte o material do canal? Faz a inscrição, cara. Ativa esse sininho, porque inscrito com o sininho ativado, além de não perder nenhuma novidade, ganha aquele descontão na contratação do seu seguro Surrai. Fechado? Aproveita para me seguir também lá no Instagram, Biomotoca por lá. Sempre rola uma novidade, eu aviso dos vídeos novos, então vale muito a pena. Bora falar de ficha técnica. Como é que tá o motor dessa moto, hein? Anda junto com a Phaser 250? Vai além um pouquinho? Então, vou aproveitar aqui a tabelinha do site motu.com.br, tá? Confirmação foi dada pelo site Motu. Créditos para o Rafael Mioto, tá, gente? bom a gente deixar isso aqui frisado. Olha o painel aqui do site Motu, o painel digital, né? E o contador analógico, o contagiros analógico. Bacana esse painelzinho misto, né? Agrada muita gente, até o painelzinho da Nova Crosser não agradou tanto quanto o anterior, né? O pessoal gosta muito desse painel misto aqui no Brasil. Então pode ser aí um grande sucesso. Esse contagirus analógico e esse painelzinho em LCD. O Rafael Milton fez uma tabelinha aqui Bora aproveitar então essa tabelinha do Rafael Pra gente mostrar aqui Preço da moto, olha, em rúpias 143.680 Então isso aqui dá no, na faixa dos 9.500 reais Em conversão direta, tá gente? Mas a boa notícia É que essas motos virão no sistema CKD Então elas podem ter aí um preço Muito interessante e tem muita condição De ficar abaixo da Fazer, abaixo da Twister E vender pra caramba Claro que são poucas lojas ainda, né? eixo São Paulo, Rio, Minas, mas essa moto aí abaixo da Fazer e com cavalaria superior, 24,5 cavalos, 8.750 rpm, torque aqui tá em Newton metro, né? Newton metro 21,5 pro quilograma força metro 2,2 pouquinho, tá, gente? Convertendo assim de cabeça, torque a 6.500 rpm, então uma motinha boa de torque, cavalaria legal. Essa moto vai andar fácil, né? Câmbio de 5 velocidades, mas com Parte boa, né? embreagem assistida e deslizante. Então é um prato cheio essa moto aqui no Brasil com esse visual mais moderno. Acho que vai ter um engajamento muito bacana com o nosso público. Entre eixos de 1.351 mm e em relação ao solo, 165 mm o assento. Ele agrada aí a galera de médio porte, 795 mm e a moto pesa 162 quilos. Então tem aí mais ou menos 10 quilinhos em relação a Phaser, né? Mais 10 quilinhos... É praticamente uma mochila, né? Uma mochila cheia. Então não faz tanta diferença em relação ao desempenho, claro que são 10 kg, né, gente? Mas a moto tem aí praticamente 3 a 4 cavalinhos a mais. Então, bacana. Tanque com 14 litros, é um tanque bom. O ABS aqui na dianteira, mas acho que a gente viu lá que tem ABS na traseira também. Disco, 300mm 230mm, é, disco 300 mm na dianteira, 230 mm. disco 300 mm na dianteira, 230 mm na traseira, pneu 180 17 na dianteira, 130 70 17 na traseira. Aí a gente viu lá a suspensão telescópica tradicional na dianteira e o monochoque na traseira com sistema gás. Tá aqui a confirmação, tá, gente? ABS também na roda traseira. Essa é a nova N 250 da Bajaj modelo Pulsar confirmado para o Brasil. E se essa moto chega agora, acho que provavelmente assim que a nova N160 for lançada, ela deve pintar por lá também, praticamente de forma simultânea. Questão da cavalaria, gente. Com a homologação brasileira, essa cavalaria ela pode cair um pouquinho, tá? Mas como essa moto foi lançada agora e já tá dentro das novas normas antipoluentes lá da Índia, pode ser que não se altere. Mas aí a gente vai aguardar para ver a configuração final. No Brasil. Fechado? Dominar 400 também tá confirmada. E agora a gente segue aguardando aí os preços oficiais e também quanto vão custar essas motos no Brasil. Produção indiana é muito em conta, tá? Até gravei um vídeo a respeito do, do preço dessas motos lá na Índia. Deve pintar para vocês aí já já. Gravei até antes de, de comentar que a que as motos iriam no um sistema CKD, tá, gente? Então. É, eu estava ainda me questionando se as motos iriam no um sistema CBU, totalmente montadas, com mais impostos. Teria aquela dificuldade de segurar um preço bacana. Mas agora temos a confirmação da montagem pela DAFRA, então as motos vão com preço bacana, com menos impostos para o nosso Brasilzão. As motos vêm, né? Eu tô aqui no Brasil. Então essa é a cor cinza, com detalhes em vermelho e branco. Muito bonita, inclusive. E aí você deve estar se perguntando, né? Mas e aí, Eclipse? É uma nova moto? O que se trata Eclipse, Biozinho? Bora lá. Patrocínio do canal é da Top Motos RJ, o melhor pós-venda da Dafra do Rio de Janeiro. Precisando de Apache, inclusive, Apache será montada lá pela Dafra, né? É, as motos da TVS são é, motos indianas também, então teremos aí Apache lá pela Dafra, motos da Sim, motos da Motos da Ryan Field, motos da Bajaj, que bacana nessa diversidade. Todas elas sendo montadas lá na fábrica da Dafra em Manaus. Apoio do canal é da Dafra, patrocínio Dafra Top Motos RJ, a melhor pós-venda da Dafra do Rio de Janeiro. E aquele descontão para você inscrito, tá? Entre 15% e 20% nas peças e serviços. Procura o Raulzito, marca teu test ride. A parte 200 à disposição, NH-190 e muito mais. Agora voltando a falar de Eclipse. Dawn of the Eclipse. E aí? Dawn of the Eclipse. Uma nova moto? Hum? O que será que os caras estão pretendendo? Dá para ver aqui um sombreado de uma moto? No more. E aí não tem informação nenhuma. Mas não tem problema, porque Billzinho já foi atrás da informação, e de acordo com os sites indianos, esse eclipse se trata de novas cores para a série Pulsar. Porque eles lançaram as motos há mais ou menos um ano, né? Acho que vai fazer um ano agora. E as cores vermelha, azul, cinza, já estão aí. É na boca da galera, mas aí vem uma nova cor para 2023, porque as motos foram atualizadas agora, então não teria sentido modificar essas motos, né, gente? Então, é uma nova nova cor para a série Pulsar, tanto para N quanto para F, no né, um modelo semicarenado. Então, Dawn of the Eclipse vai ser aí a novas cores para a série Pulsar, tá? Então, o mistério já foi desvendado por um site indiano, pelo Rush Lane, e se for realmente confirmado, em breve a gente vai ver aí as novas cores da Pulsar N250 e também da F250. Fechado? Então o Eclipse não será uma nova moto, apenas mudança de cores. Beuzeira News, informações em cima do lance. Se você gosta, se você curte, aquele likezão vale! toca no Instagram, me sigam por lá também. E a gente vai se falando, tá? Na descrição, os grupos do canal. Tem grupo da Bajaj pra gente trocar ideia. Grupo de diversas motos. Vem novidade por aí e a gente tá por aqui. Em cima do lance, cobrindo tudo isso. Por aqui, eu não vou parar até te mostrar todas as motos do mundo. Galera, beijo grande, beijo do Bill. Esse vídeo sobe agora. Sem corte, sem edição. Até mais, a gente se fala. Tchau, tchau.